tudo certo. Eu também tô jogar um pouquinho de Block Street. Tô no CO2 porque eu tava vendo aqui. De Blizzard. Gente, tá acontecendo aqui um negócio. Mas onde que tá vendo esse Abyss por enquanto? Que eu quero achar esse Abyss. Eu não sei onde que tá o Abyss mesmo. Esse Abyss tá estranho aqui, o barulho dele. Então, acho que o Seabisque tá lá, né? É porque eu não tô ouvindo o barulho do Seabisque, gente. Tudo bem, não vamos matar, não. Hoje... Vamos lá, do aqui. Sem querer, eu parei de gravar um pouquinho, porque eu tava vendo shorts. Informando pra vocês, né? Então... Eu vou pausar aqui, aí vocês vão ver lá no aqui, tá? Voltei, galera. Aqui tá bem no C6, vocês podem ver. Que é verdade que eu tô, né? Muita verdade. Eu tô de Blizzard porque, sem querer, eu fui um erro. Vocês gostavam da T-Rex, né? Então, sem querer, eu queria experimentar outra fruta. Aí, sem querer, eu comi a Buda. Mas aí eu achei um pouco ruim ela. Porque não tava conseguindo afirmar um pouco direito com uma skill de luta. Aí, a Blizzard tava na loja. Aí eu falei, vamos testar, né? Aí eu testei, aí eu gostei. Vou ficar um pouquinho aqui. Também farmando, né? Que a gente não pode parar na nossa cega de farmar até leve máximo. Tá, gente? Fala pra eles se vocês acreditam. Gente, peguei a Graffiti. Não, a Graffiti Game é porque ela é boa pro PVP, porque ela tem um ataque bem bom. Se vocês quiserem que eu vou mostrar pra vocês, só porque eu estou inscrito. Porque aqui no canal tem que mostrar pra vocês, né? Aqui, ó. Esse daqui que é muito bom. Eu não vou jogar direito, ó. Vou mostrar pra vocês, tá? Depois eu vou lá da ilha da grande árvore, tá? Pera aí, gente, tá travando aqui. Temos que fazer um respawn. Ou voar de Blizzard, então. Eu dei dano, desculpa aí, cara. Oxe, mas cadê o bicho? Por que o bicho veio aqui? Bicho? Mas o bicho tá lá, né, ô burro. Mas nem de Blizzard. Ele não conseguiu me dar dano, então eu vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Pi. Deixa eu matar esse cara aqui. Mas quem tá em combate comigo? Gente, a merda que meteu o pé, porque tem um cara de Kitchen atrás da gente. Pelo visto, eu vi uma raposa azul. E era... A gente, deixa eu matar esse bicho. Agora vamos lá pra grande árvore, né? Eu vou pausar aqui pra vocês, senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas agora eu vou ter que aterrissar, né, gente? E... Gente, vou pausar aqui, tá? Para que chegar lá na grande árvore, então. Tchau. E aí, galera, eu prometi pra vocês. Eu fui lá do banheiro. Que banheiro? Banheiro, falei. Pra... Brincadeira, não foi do banheiro, não. É porque eu mudei de servidor porque tava ruim aqui, tá? Esse daqui, a bolinha que mexe, tava ruim. Tá, gente? Fala que era culpa minha. É porque eu tava se mexendo, entendeu? Então, vamos farmar de Blizzard. Peguei já a missão, né? Agora é só chamo de bala. Eu sei que vocês podiam falar que... Não faz isso. Eita, eu só abri um bocão logo, velho. Como é que eu tava?
Agora vamos farmar sério, se me seguindo. Vamos matar o nosso primeiro bicho. Vou matar o segundo agora, tá, gente? Vamos. Até que tá fácil matar os bichos, né? Bora, gente. Já estamos matando 2. Só daqui do voo nem preciso colocar o haki. Mas eu quero ver a fruta das pessoas, tá? Ai, quase caí, quase caí. Gente, eu quase caí. Só um tiquinho morria. E aqui é fácil, porque era só segurar a fruta. E que alguém ir pra cima de tu e te matar, você pode fazer assim. Voar, porque você já tá voando. E é só meter o pé. Mas eu sou fominha, tá, gente? Mas no PVP vocês vão ver como que é o PVP dessa fruta. Também precisa ir embaixo, né? Eu sou mais fominha. Miguel tá aqui. Miguel é fominha ainda. Mas ele tá de magma. Aí eu não tenho certeza. Aí ele tá de magma, né? E a magma é boa pra PVP. Sem mentira nenhuma que ela é boa. Vou pro Seabisque. Eu acho que tem gente que prefere a light. Prefere a light e não prefere a fruta do. Não prefere a magma. Eu prefiro ainda a light. Gente, aqui tá travando porque o meu o negócio que mexer aqui tá travando. Mas não tá travando mais, graças a Deus. Senão eu ouvi que ia ficar demorado pra farmar. Mas eu gosto de farmar pelo voo, né, gente? Porque quem não gosta desse voo aqui? Eu acho que eu ainda prefiro esse voo aqui. Prefiro esse voo do que o da fumaça. Foi a fumaça dá dano. Também esse ataque de... Olha, ataque bom, hein? Depois eu mostro esse status e tá bom. É isso. Ainda eu nem morri por causa do voo, né? E eu não sei que hoje eu nem consegui alcançar algum level. Eu acho que sim, né? Que já tô terminando a missão. E aqui já tá quase na hora do almoço, né, gente? Então vou tacar esse ataque. Zum. Tem o mesmo... Gente, farmei level. Esse ataque é muito apelão porque ele fica por um tempo, né? E eu coloquei só um pouquinho de espada, mas não fica bravo comigo, não. Aí, gente, agora fala pra mim. Ó, minha defesa tá boa, mas o que eu formo agora? Eu também eu quase não coloco. Quando eu tava com meus status, meu outro status, ele tava mais bom na vida, muito bom na vida. Uma coisa que... Nossa, a vida tá muito melhor. Mas eu ainda prefiro esse. Nem pode ter menos vida, mas a Blood Fruta é que muda tudo. Muda a tua vida. E também a espada, né? Que vocês gostam de espada, um fruta. Eu gosto de espada e também fruta. Eu gosto dos dois, porque eu gosto também do Zoro. Eu sou fominha. E o Miguel é fominha, né? Eu uso os dois. Ele usa os dois, a espada e a fruta. Mas eu uso só a fruta pra farmar, né? Quê? E a arma, né? A Soul Eater é arma, será? Oxi, pensei que era a espada. Ô, gente, um segundo eu pensei que a Soul Eater era a arma. Não, era espada. Isso daí já tinha uma dúvida, sabia, gente? Eu tava com uma dúvida dessa. Eu queria saber que a Soul Eater era uma espada ou não. Eu tenho cada ideia na minha cabeça que não veio em cima de mim. Esse ataque vai acabar com o cara. Por isso que eu falo pra vocês que a fruta é muito boa.
a Blizzard. Que você não gosta da Blizzard, pelo menos tenta, né, gente? Mas é assim, que você... Eu não gostar dela, mas também não gosto de dinheiro dela, não, né? Eu não tô falando que vocês são obrigados a comer a fruta da Blizzard, né? Que alguns querem, alguns não querem. Alguns querem ou não. Igualzinho o Miguelzinho, porque eu falei que... Porque esse ataque pega de longe. Miguelzinho tava pedindo, é porque eu tenho uma mamute no inventário. Peraí, deixa eu matar esse cara. Eu tenho uma mamute aqui, ó. Biseta, espadas. Tem um bazucão que tava demorando. E esses dois aqui que eu peguei, né? E a mamute, a magma e a luz. E algumas frutas aqui, ó. Alguns itens. Matei até 3 barbas negras. Nossa, eu já matei muito fagita. Matei muito, tem mentira nenhuma. Eu matei uns 45. Nossa, eu mato muito fagita. Daqui a pouco vai ser recorde. Você tá comendo cara de porta aqui. Tu sabe que os caras de porta se teleportam, né? Eu matei 3 e esse já fui pra próxima ilha. Quê? Eu matei 3 e esse já fui pra próxima ilha. O Miguel matou 3 Yeti, aí ele foi pra próxima ilha. É porque ele tava com double XP, né, gente? Eu também uso. Ele tava usando double XP. É, isso daí mesmo. É porque isso daí, eu acho que umas pessoas já aí falando, nossa, ele tava usando script. Não, gente, ele tava usando double XP. Esse dia eu fiquei mó... Esse dia eu vi ele com double XP, eu falei... Aí ele formou... Aí ele chegou... Ele matou só 3 EX e chegou na próxima... Eu falei assim... Tu tá usando script? Aí ele falou... Não, é porque eu tô usando double XP. Aí depois no outro dia que eu veio aqui, né? Eu se perguntei... será que eu tá usando aí da double XP? Ou não? Aí eu pensei, eu acho que ainda ele tá na... Eu acho que ele ainda tá na... Ah, esqueci. Ainda tá no level 300. Na hora que eu vejo, ele tá no level 330. E aí eu falei, vamos pegar a Saber? Ele falou, já peguei. Então você já pegou o hack da visão? Ele falou, já peguei. Ele fez isso aí tudo em só um dia. Eu acho que o Magic falou assim, isso daí é fácil. O Miguel não, porque na outra conta que ele gravava, né, gente? A conta que ele tava no CA2, que eu fui junto com ele, né? A conta dele não dava pra pegar. Ele conseguiu a Saber, mas não dava pra pegar. Entendeu? E isso, né? Agora... Eu tô formando aqui, né, gente? Aqui já tá 15 minutos. No minuto que eu pausei o vídeo, eu acho que tava... tava no 10. Eric ficou 3 minutos conversando, matando os bichos. Então vamos matar mais. Vamos. E hoje, gente, eu não tava gravando muito. Porque eu não tava querendo pouco. Tava um pouco enjoado de gravar. Mas hoje eu vou gravar porque eu já postei um shorts hoje, tá? Pra vocês. Só pra vocês não ficar aliviado falando. Será que o Gabriel morreu? Não, gente, morri não. Porque eu tava um pouco enjoado de gravar. É a fruta da magma, Não, e o Arthur? Eu queria a fruta da lava. Aí, o Miguel ele tava falando da fruta do Miguel. Eu falei, é a fruta da magma, Cada pergunta besta, hein? Os não sabem o que é fruta da magma, né? Que é uma fruta muito boa pra caça Seabisque. É apelação, né? Uma apelação do Clear. E sabe no começo do vídeo? Quem disse que ele ouviu o barulho de uma magma e do Seabisque? Não era o Seabisque, era o barulho da magma.
o barulho da magma atrai muitas pessoas para ser abismo. Eu, inclusive, eu não vi o cara nem de magma. Eu tava achando, é o Seabisco, gente. Mas aí, não era o Seabisco, é um cara de magma. Aí eu pensei, mas eu tô maluco, meu filho. Eu não falei pra vocês, senão vocês iam... Não sei o que você ia fazer, né? Não, você ia ficar tão agoniante pra matar o Seabisco, né? Mas aí que eu pensei, não, Seabisco. Nossa, cada coisa que eu penso na cabeça era o Seabisco. Agora o cara falou magma. E falou que a magma é uma lava. Pior que é verdade. Então eu que sou burro no mundo. Mas o certo é que se falar é magma. É magma em português é lava. Nossa, mas agora eu só fui burro, né? Pode falar que eu faltei na aula de português que eu faltei mesmo. Brincadeira. Eu não faltei, eu só fiz que burro. Eu só fiz que besta. É? Verdade. Já tá acabando, então nessas férias eu vou gravar muito vídeo pra você. Ai, quase. Pra tirar flex. Ai, gente, esse ataque é muito apelão. Nossa, agora quem foi o bicho que foi apelão? Não fui eu. Miguel, eu não sei. Eu ia chamar o Miguel agora, mas eu não sei que ele tá, será? Nossa, eu levei até o mar, véi. Eu levei o bicho até o mar. Miguel, você tava onde? No banheiro. Vai jogar o quê? Quê? Tu vai gravar? Sim. Fala pra ele se inscrever, né? Depois. A amiga tá pedindo pra se inscrever. Então se inscreva no canal e no meu. Já deixa o sininho de notificações e... Esqueci de falar até no começo do vídeo. Eu não falei pra vocês se inscrever no canal e dando Miguel. Eu ia falar assim, ó. Já que eu não falei aquela hora, eu falei... Então... Já se inscreva no canal, ativa o sininho de notificações e deixa o like aí. E eu gostei, né? Que eu gosto. Então vou... Então, deixa aí. Deixa eu falei tudo errado, gente. Eu também tá gravando, tá, gente? Gente do céu, vou usar... Amigão, gente, sem querer que eu esqueci de falar. Vocês viram no vídeo do Miguel que ele perdeu, né? A conta. Alguns acham que eu também achei que ele recuperou a conta, mas ele não recuperou. Também esqueci de falar que ele não recuperou a conta. Aí, então, ele perdeu a conta que ele tava antes. E agora ele tá com a conta dele. Então vamos, gente. Então vamos, gente. Já estamos usando a Blizzard. A Blizzard pra mim... Eu não sei que ela é boa pra PVP, porque... O Arthur tava falando palavrão. O Arthur, o que tu tava falando? Eu vi que tu falou palavra. Pera aí, gente. Gente, eu vou lá do banheiro, tá? Tchau. Vou lá do banheiro, tá? Do banheirinho. Gente, eu voltei no banheiro aqui. Tava falando... É porque eu bebi muita água. Muito. Gente, tá... Falar, curtir lá que eu vou lá no canal dele pra você ser como é. A gente...
Gente do céu, velho. Ô, gente, eu não consigo se mexer. Eu não vou parar. Eu não vou trocar de servidor porque eu não vou ser um besta. Se eu matei 3 caras, eu vou querer matar mais do que ele. Gente, eu acho que eu sou muito burro. Aí... Hoje vamos jogar Color Pop. Sei lá porque, mas tá bom. Então vamos, né? Esse cara vai ver comigo agora, tá? O cara vai... Ô, gente, se que ele vai acabar a bateria, mas tô nem aí, vou continuar o vídeo, tá? Que eu não sou um besta, né? Ah! Gente do céu. Acerta essa nuvem! O cara também acerta! Nossa, tô com medo, velho. Matou, gente. Matou. Tamo no fight. A bateria tá acabando, mas eu não ligo. O importante é gravar pra vocês. Eu não sou aquele chato que não grava. Ixi, o cara vai morrer facinho. Só que eu controlar esse voo direito, né? Que o voo tá deslachado. Acerta. Usa. Nossa, olha o voo. Olha isso. Gente do céu! Me ajuda. Ai, quase que eu morri, quase. Esse daqui vai ser minha última farmada porque tá travando pra chuchu aqui. Eu não consigo nem farmar direito. Finalmente o negócio não tá saindo da minha mão. É sério, gente, eu tô fazendo tudo direito pro negócio não travar. Mas o negócio não para de travar, é sério. Nem o voo que eu queria. Mas pelo menos eu matei. O travou aqui, tá travando tudo, gente. Ó, eu vou farmar aqui direito. Vocês vão ver que eu tô segurando direito, né? Porque se não consegue ver a fruta, isso é, acredita. Agora sim, agora tá farmando direito, né? Se não, o negócio tava farmando direito. Mas eu tava segurando a série direito. O negócio não tava indo. Só por que eu me atingi e quero acertar o... Nossa, o negócio tá travando muito. Nossa, eu pensei, nossa, preciso de tudo isso, Gabriel. Pra mim, eu ia falar, precisa pra farmar. Gente, eu sei que vocês queriam mais o vídeo, mas vamos deixar por aqui, né? Matamos, farmamos. E esse foi o vídeo, galerinha. Que vocês gostaram, deixa o like e se inscreve no canal, tá, gente? Pelo menos a gente chegou, quantos minutos? 23 e bom. E tchau, gente. E vejo no próximo vídeo que eu vou gravar. Tchau. Esqueci. Tchau.